Olá a todos, seja bem-vindo ao nosso primeiro podcast. Nós estrearemos o podcast do canal com um presente que eu recebi da Nathalie, uma grande coach francesa, que é uma minissérie de quatro episódios destinados a lhe ajudar a assumir o controle de sua vida e despertar a pessoa extraordinária que dorme em você. A nossa ideia é acompanhá-lo nessa caminhada, ajudando você a se libertar das feridas do passado, o que permitirá que você se torne. O criador ou a criadora de sua própria vida. Se você estiver ouvindo esse áudio, certamente é porque você faz parte de um grupo cada vez maior de pessoas que estão muito frustradas, insatisfeitas e infelizes com a sua própria vida e que, na maioria das vezes, levam suas vidas sentindo-se impotentes para mudar as coisas por conta própria. Mas saiba que você é a única pessoa que pode tomar a decisão de mudar o que você acha que está errado em você. E para lhe ajudar, preparamos este mini-guia, em forma de áudio, para que você possa agir agora, imediatamente, e começar este trabalho de mudança em você e tomar o controle de sua própria vida, de uma vez por todas. Neste mini-guia, veremos os quatro passos essenciais para começar a se libertar. A ideia aqui é ajudar você a atingir todo o seu potencial e recuperar o controle das suas emoções e, consequentemente, recuperar o controle de sua vida. E para isso é imprescindível que você se liberte de todos os entraves que o atormentam. que pode ser um passado doloroso, traumas, lutos mal resolvidos, enfim, se libertar de tudo o que pode fazer você sofrer. Com este mini-guia, você poderá começar a trabalhar em si mesmo e em sua programação, pois, tornando consciente o que está inconsciente, você conseguirá a libertação. Nós postaremos quatro áudios distribuídos da seguinte forma: O primeiro áudio é O que é a mente consciente e a mente inconsciente? O segundo, Quais são seus programas? O terceiro, Como está a sua criança interior? E, finalmente, o quarto, o que o seu corpo experimentou ao longo da sua vida. Então, vamos começar? Bom áudio a todos! O que é a mente consciente e a mente inconsciente? E por que muitas vezes somos manipulados pelo nosso inconsciente? E ainda, por que ele é mais forte que nós? Você já observou que algumas pessoas que são viciadas em cigarro, por exemplo, já tentaram parar com o vício algumas vezes, mas não conseguiram fazer isso sozinhas. E por outro lado, existem pessoas que conseguiram parar com o vício sozinhas, sem a ajuda de ninguém. Vocês já observaram isso? E você sabe por que isso acontece? A primeira coisa que vocês precisam entender é que isso acontece quando a mente consciente está em desacordo com a mente inconsciente. Se o inconsciente não planejou parar de fumar, porque para ele fumar, representa uma forma de proteção e, portanto, é importante continuar fumando, pois isso representa uma ligação com algo que você já experimentou, já vivenciou e que é importante para ele, o inconsciente. É como uma forma de sobrevivência para ele e uma bengala para caminhar na vida. Enquanto o inconsciente interpretar o vício dessa forma, ele não vai te ajudar a parar este vício por conta própria. Vocês entenderam? E se, por outro lado, o consciente e o inconsciente concordarem em algum momento, a tua vontade consciente conseguirá ganhar mais peso e finalmente você conseguirá enxergar com clareza a razão pela qual você quer tanto parar de fumar. Tudo ficará mais claro para você. E de repente algo acontece em você, pois finalmente o consciente e o inconsciente concordam entre si, e é nesse momento que você realmente consegue parar de fumar e é precisamente por isso que é importante identificar quais são as nossas memórias nossas programações identificar tudo o que está lá no disco rígido do inconsciente para facilitar a compreensão vamos comparar o consciente e o inconsciente com um computador a mente consciente é tudo o que você pode ver na tela do computador na tela você vê tudo o que já está lá nós vemos, nós entendemos, nós podemos ler, porque todas essas informações já estão em nossa mente consciente. Já a mente inconsciente é o disco rígido do computador. E como você sabe, existem muitos programas no disco rígido do computador que nós não conhecemos e que, no entanto, influenciam o funcionamento do computador. Mas o que existe em nosso disco rígido da mente inconsciente, de nós seres humanos? Bem lá estão todas as memórias de tudo que nós experimentamos desde que nascemos até a nossa idade atual tudo que você passou até hoje mas também a tudo que você experimentou no ventre da tua mãe tudo o que aconteceu enquanto você estava no ventre de sua mãe foi gravado e programado em seu disco rígido inconsciente tanto os eventos felizes como os infelizes mesmo que ele não estivesse ligado diretamente a você os eventos externos e também a todas as memórias de nossos antepassados com os quais nós estamos intimamente ligados. Então, aqui estamos em nosso disco rígido e inconsciente. Como você pode ver, há muitas coisas e coisas que nós não podemos lembrar, mas que, no entanto, têm um impacto, têm uma ação sobre nossa vida cotidiana. E isso ocorrerá enquanto nós. Não tivermos consciência dessas coisas. Ou seja, enquanto não tomarmos consciência de nossos padrões, é um pouco como se fôssemos fantoches articulados por essas memórias. Enquanto não tomarmos consciência delas, nós perpetuaremos essas memórias para os nossos descendentes, ad eterno, ou seja, para sempre. Nós continuaremos a vivenciar essas memórias. Em forma de comportamentos, de ações, de atitudes em nossas vidas. Por exemplo, se existe uma memória de traição que persiste por gerações em uma família, em um núcleo familiar, há uma grande possibilidade de maridos ou esposas nesse núcleo familiar cometerem ou sofrerem traições. Ou mesmo pessoas deste núcleo familiar, sem perceber, terem a tendência de procurar um parceiro ou uma parceira que, em algum momento, irão cometer alguma forma de traição. E isso acontece porque está sendo perpetuado essa memória de traição de forma inconsciente nesse núcleo familiar que você faz parte. Vocês entenderam? O que acabei de falar é apenas um exemplo. Existem várias outras situações que podem estar ligadas a memórias passadas. Saiba que a mente inconsciente trabalha aproximadamente milhões de informações por segundo, enquanto que a mente consciente só trabalha apenas milhares de informações por segundo. Então, você já pode ver aí uma grande diferença entre as duas. Nós temos milhares de pensamentos que passam cada dia em nossa cabeça, e apenas 5% desses pensamentos são conscientes e 95% são inconscientes. Você consegue ver o quanto é importante e necessário que nós possamos trazer à tona, trazer à luz da consciência nossas memórias, nossas programações? Nossos traumas e nossas emoções que foram vivenciadas e que estão aí, prisioneiras em nossas mentes inconscientes, e que atuam de forma direta em nossa vida. Você consegue ver o quanto é importante trazer à tona tudo isso? Bom, esta explicação foi essencial para nós começarmos o nosso trabalho de libertação. Não perca o segundo podcast dessa minissérie, onde você poderá começar. A identificar qual é a sua programação. Vejo vocês em breve no nosso segundo podcast. Um grande abraço a todos, fique com Deus e até o próximo podcast.